Deus a gente conseguiu colocar na mão aí de bons profissionais que resolveram todos os problemas. Salve família, iniciando mais um projeto aqui na Madrugueiros Custom Garage. Eu vou mostrar para vocês o que é a bola da vez. Esse aqui é um carro que vocês conhecem, se vocês não conhecem, vocês vão ver muito por aqui. Trata-se da Valkyria. Valkyria é um Opala, se não me falha a memória, 7.8. Sou péssimo de memória. Mas se não me falha a memória, é um 7.8, 6 cilindros da Michele. Michele adquiriu esse carro há pouco tempo, ele está em construção, fez alguns upgrades e agora a gente vai fazer toda a revisão da elétrica do carro. Tem algumas coisas que não estão funcionando, principalmente lá dentro na parte de painel. Então esse aqui é um projetinho que não vai ser a elétrica inteira, vai ser só um repasse aqui na parte de dentro aqui do cofre, a parte da frente aqui do faróis, piscas, etc. E lá dentro a parte do painel. Então esse aqui não vai ser inteiro, vai ser uma coisa mais papo. Acompanha comigo aí, vambora. Bom, a primeira fase, como em todos os carros eu costumo fazer, é desmontar o acabamento, porque por baixo dos acabamentos sempre encontram algumas surpresas, né? Então como vocês podem ver aqui, o acabamento dessa elétrica tem um pouquinho de enrugadinho, tem um pouquinho de plástico aqui, não sei o nome desse negócio, tem um pouquinho de cada coisa. Aqui o chicote da ignição tem 3 km de fio aqui, eu não sei por que os caras fazem um negócio desse aqui. Isso aqui é chicote pronto vendido na internet, esses chicotes que são vendidos de internet, já comprou o carro com esse chicote. Muita coisa aqui não estava funcionando, tanto de seta e tal. Os milhas a gente já tinha dado uma olhada, já tinha colocado para funcionar. Mas tem muita coisa aqui que não estava funcionando. O painel também estava completamente morto. E aí a gente vai fazer a substituição lá, vai fazer a ligação do painel. E é isso aí. Vamos continuar o desmanche aqui. Mais um dia de trabalho, graças a Deus. E hoje... Mais progresso. O chicote está sendo refeito. Está sendo refeito não, porque não tinha nada crítico, né, no chicote para precisar refazer. Mas o acabamento agora, ó, tudo na malha. Tudo na malha. Acabamento tudo refeito. Tá faltando ainda os plugs do chicotes. Ignição já tá pronto. E é isso aí. Se Deus quiser, mais um dia de trabalho aí. E a dona Valkyria estará nas ruas novamente. Dia de entrega, teste final era ventoinha ligando, já era. Ligada e refrigerada. A dona da Valkyria, finalmente, hein? Tá babando ainda? Michelzeiro, Thiago na manutenção. Tudo eletrizado agora, hein? Agora que eu estou conseguindo, eu estou muito feliz. É uma conquista.
parabéns, mais uma etapa obrigada, concluída. Pablo. Vai pra casa agora. Carcículo, Alessandro do Alto Giro, Neves, todo mundo que colocou a mão aí, as mãos de fadas, homens também têm mãos de fadas, e me ajudaram aí com a minha filha. Isso aí. Que agora tá ficando boa. Isso aí. Chama. Chama. Uma etapa entregue, graças a Deus. Chama você agora, Thiago. Vai, bebê! Essa foi a Michelle, a sua Valkyria, seu Opala SS 6 cilindros. Mais um trampo entregue, graças a Deus. E em breve ela vai voltar para fazer som e mais alguns detalhezinhos. Mas hoje é sexta-feira, né, mano? Hoje o dia tá sendo gravado, né? Foi entregue o carro na sexta-feira. Tem que curtir o carro no fim de semana, né, família? E é isso. Para ver esses e outros projetos, não se esquece de se inscrever no canal, né? Daquela curtida lá, que não custa nada pra você, mas pra gente agrega pra caramba. Tamo junto, família, até o próximo vídeo ou projeto. Cara, eu entrei pra esse ramo de uma maneira muito aleatória, porque eu comecei saindo da escola pra fazer curso de mecânica. Aí as pessoas ficam perguntando, mas por que você fez isso? Você não vai fazer faculdade? Você não pretende fazer nada de interessante na vida? Como se os meus gostos não importassem, né?